desfila o Colégio Militar de Porto Alegre. Tendo comemorado o seu centenário em 2012, o Colégio Militar destaca-se das escolas de Porto Alegre pelo alto nível de seu ensino e pelos valores morais e cívicos que construíram aos seus alunos. O excelente desempenho de seus estudantes faz com que seja a escola de destaque no Estado em parâmetros nacionais de educação, como IDEB e ENEM. Além de ter o maior índice de aprovação no vestibular da UFRGS e destaque gaúcho de Olimpíadas Intelectuais. Conhecido como Colégio dos Presidentes, o Colégio Militar orgulha-se de ter entre seus ex-alunos ilustres personalidades da pátria, como Benito Castelo Branco, Quase Silva, Mestre, Gaido Figueiredo, o artista plástico Vasco Prado e o poeta Mário Quintana. Até a